isso aí, moçada. Você vira o Lucas José aqui no Sertão em Festa, pequenininho, hein? Tava começando a carreira dele. Hoje ele é nome muito conhecido em todo o meio sertanejo, no meio do sanfoneiro, aí, muito respeitado. O Luquinhas, meus parabéns para você. E quero aproveitar e mandar meu grande abraço pro pai do Luquinhas, que é o meu parceiro de futebol, meu amigo Zé do Brejo. Ô, Zezão! Faz cada gol, Zé do Brejo, que eu vou te falar, rapaz. Ele vibra com as canetas, é Zé das Canetas, nós chamamos ele. Ele dá uma caneta e ele pula igual um macaco. Gente querida, meu telespectador, amigo, vocês que assistiram o programa Sertão em Festa, nosso muito obrigado, que Deus abençoe todos vocês. Nós vamos fechar o programa de hoje com a música do José Arimatea. Tchau, gente, até o próximo programa, se Deus quiser.